Os patos são animais aquáticos da família dos gansos. Os sons que os patos fazem ou reproduzem se chama gasnar. O pato por si só é uma ave que tem a grande capacidade de exercer 3 habilidades. Dentre elas estão andar, nadar e voar. Esses animais amam nadar. Alimenta-se na grande maioria das vezes de vegetais, grãos e sementes. Um fato curioso: nem todos os patos fazem o som de quá. Um dos fatos mais fascinantes sobre os patos é que a maioria das espécies de patos não fazem o som grasnado, comumente conhecido. As fêmeas da maioria das espécies de patos brincalhões fazem o barulho. Os patos usam uma ampla variedade de chamadas. Um dos fatos mais fascinantes sobre os patos é que a maioria das espécies de patos não fazem o som de grasnado, comumente conhecido. As fêmeas da maioria da espécie de patos brincalhões fazem o barulho. Os patos usam uma ampla variedade de chamadas, incluindo assobios e até grunhidos. Os patos que mergulham fazem um barulho de scalp. Os patos também fazem chamadas em diferentes níveis de volumes. Já ouviu falar naquele famoso pé de pato? Então, pés de pato para a água são ideais para a água. Ele tem pés com membranas especiais que fazem mais do que apenas ajudá-los a nadar. Seus pés possuem uma estrutura complexa de capilares que ajudam a regular o fluxo sanguíneo e a manter os pés aquecidos, mesmo em águas geladas. No entanto, seus pés palmados significam que eles têm dificuldade para caminhar em terra, e é daí que eles obtêm seu movimento de gingada familiar. Infelizmente, o seu tempo de vida é bem curto, dura entre 5 a 10 anos apenas.